Coleção nova? Ah, das verdinhas que vai sair, né? Então a gente pode falar isso, pode falar do vídeo da Dyna, pode falar a mensagem no final. Falar que você gosta de todinho. É daqui a pouco que a gente tá preparando aqui. Tô até gravando só para mostrar. A gente tá reunião de pré-gravação. Deixa eu ver. Isso aí, certeza. Maria Alice, né? Falar o nome do André? Do Manzato em geral. Tá. Tá bom. Beleza. Pôr a foto lá também. Bacana. Vamos fazer isso. Depois a gente pega coisa. Beleza. Vamos começar? Aí, ó. Por isso que a gente não começa. Coitada. E aí, Chica? Daí, a gente vai sair. Pode passar? Passa. Passa. Gente. Olha o telefone isso. Agora nós vamos começar. E aí, seus loucos, começando mais um Louco da Semana, numa semana conturbada, todo mundo de castigo em casa, esperando esse Covid passar logo, mas a gente é forte, a gente vai seguindo aí. Bem-vindo todo mundo mais um Louco da Semana aqui. Pra quem não sabe, eu sou o Flávio Terra, esse aqui é o Junão Manzato, nós somos Los Condes, cara, nós somos os loucos aí. E pra quem não sabe também, aproveitando já pra dizer, o Junão tem uma doença chamada esclerose lateral amiotrófica. A gente sempre fala isso em toda abertura de programa, porque a gente sabe que tem muita gente nova chegando e essa doença é uma doença degenerativa que vai paralisando a função muscular do corpo, né, Junão? Só que aproveitando isso, a gente já vai agradecer. Putz, a gente recebeu muita mensagem, né, Junão? Obrigado a todo mundo aí que está ligado da situação do Junão e mandou mensagem pra gente, vendo que tem uma luz no fim do túnel, finalmente, cara. Eu acho que por isso que a gente sempre fala que milagre pode acontecer mesmo. E tá abrindo um horizonte aí, se Deus quiser, cara, logo mais a gente vai ver o Junão voltando a andar de moto de novo. E agradecemos aqui de coração a todo mundo que tá nessa corrente positiva aí pro Junão. Bora lá começar, gente? Siga Los Condes. Pô, todo mundo tá passando essa semana toda aí nessa tensão toda por causa dessa doença, dessa pandemia que tá pegando todo mundo. E isso acaba deixando as pessoas um pouco com nervos à flor da pele, né? Então, pessoal, a gente, principalmente que tá de moto, cara, vamos manter a cabeça tranquila, vamos pilotar. Vamos pilotar consciente, com calma, não aceite provocação de ninguém e vai seguindo numa boa. Pensa que a vida é muito mais do que um momento que uma pessoa que está passando por um momento difícil ou um neurótico qualquer acaba te provocando. Não cai nessa não, né, Junão? Segue a vida aí e vamos na paz, cara. Todo mundo tá tenso, para todo mundo. Barril de pólvora tá ali, ó, prontinho para explodir. Não vamos deixar não. Vamos continuar segurando a onda. Por falar em segurando a onda, a gente sabe, a gente passou agora esse feriadão de Páscoa, né? O pessoal da cidade de São Paulo teve um feriadão grande todo aí. E sábado a gente estava planejando em quatro pessoas na igrejinha para gravar uma matéria com nosso amigo Rafa, que anda de BMW. Eu ia dar um rolê na BMW dele, ele ia andar na minha nega. Eu sou do faço parte da cota, você me deu adesivo, uhum. Eu faço parte da cota. Pra gente parar com esse estigma de não sei o que é A, é B, não é B, a gozação vai existir a vida inteira. O Rafa tá até bravo porque excluíram ele do grupo dos Beamers,
do Alphaville 0, 1, 2 e 3. Eu fui expulso por causa do canal dos Condes? Não, foi por causa do Cezinha. Fui expulso porque os BMers olharam aquele vídeo e falaram: você traiu a raça. Mandaram embora. Esse aqui é o ex-harleiro. Ex-harleiro. Harley Davidson na veia, nunca perdeu isso. Não. E aí ele arrumou outra galera, quis andar de BMW, fazer uma média, mas as Harley que ele tem dentro de casa, ele não revela pra ninguém isso daí. Tem duas Harley Davidson, tem uma Heritage e tem uma Ultra. Miniatura, voltar fogo. A brincadeira vai existir, cara. A gente saiu no bonde agora, tinha até BM, tinha Dragstar. Voltando ao assunto, a gente queria parar com isso aí, brincar, andar com moto, fazer um monte de cor, né? Explicar, dar brincadeira toda, sem ódiozinho, sem nada disso, né, Gilmão? Mas infelizmente ou felizmente, quando a gente chegou na igrejinha junto, né? Se você fosse, você ia ir fazer a volta e já voltar. Cara, lotou. A coisa tava muita gente. Mas assim, eu achei legal que o espaço lá é aberto, é amplo, e a galera não se aglomerou. Então todo mundo respeitou, né? Ficou, manteve a distância, ficou numa boa ali. E depois nós montamos um bondezinho para sair. Mas aí, gente, no bonde não tem erro nenhum. Tá todo mundo de capacete, cada um na sua moto, né, Junão? Aí é tranquilo, né, cara? Mas o Junão fica puto da vida, porque não é para fazer isso agora, né, Junão? Vamos segurar um pouquinho aí. Mas a hora do bonde, ok. Mas, putz, vai ter um clipe legal aí, a gente vai deixar no final do vídeo para vocês darem uma olhada. Um clipe bem bacana. Inclusive, aproveitando, já que a gente está falando de clipe, cara, você já é louco member, você já se inscreveu no nosso canal, você já deu uma curtidinha no nosso canal, pô, fica com a gente aí, né, cara? Se inscreve no nosso canal, dá o like, né? Ativa o sininho, faz tudo isso aí, porque isso aí só ajuda a fortalecer a gente. A gente é motociclista, né, Junão? A gente curte moto pra caramba, curte viajar, mas a gente gosta de conversar sobre coisas dentro do universo do motociclismo e fora também. Porque para quem não sabe, cara, o motociclismo é uma coisa muito ligada à vida nossa, né, Junão? Então, a gente sempre tá falando de moto, falando de acessório, customização, rolê, tudo, mas isso tudo está integrado ao fator humano, porque a gente gosta de estar junto de gente, conversar, conhecer pessoas, né, Junão? Conhecer lugares, então isso é o principal. A moto faz parte, mas não é o essencial, entendeu? A moto faz parte, mas não é o essencial. E por isso que a gente sempre fala, não é a moto, é a mente, né, Junão? Não é a moto que você tem, não é o modelo da moto que você tem, não é o ano que você dá pra tua moto. É a sua mente, cara, é a maneira que você se comporta como ser humano. Então isso aí a gente sempre deixa claro. Siga Los Condes. Semana passada nós fizemos a live, né, no Glauco da El Tivo. Pô, Glauco, é o Tivo Store lá de Fortaleza, gente boa pra caramba. E aí, ele fez um sorteio para duas pessoas. Ganhou um parceiro lá da França, o Glauco vai mandar para lá. E o outro não é daqui de Jundiorc? Pior, não é amigo nosso, né, cara? O Almir ganhou e eu fiz questão de ir lá entregar pessoalmente para ele, lá pro Almir, o kit que a El Tivo mandou para ele, que é um kit do Los Condes, com boneca, camiseta, tudo. E eu fui lá mandar para ele. Dá uma olhada aí. Ó, começa por cima. Insano, mas olha aqui, ó. Aí, ó. Cara, isso aqui é o Almir, velho. Parceiro, amigo, sem marmelada. Sem marmelada. Esse cara ia comprar a camiseta minha e ganhou no sorteio do El Tivo que o Glauco fez. E aí, quando eu vi lá, pô, o Glauco sorteando lá em Fortaleza, quem que ganha? Eu. Não, mas peraí, tem uma coisa. Duas vezes ele levou a camisa pra mim. Chegou na hora de me entregar, vendeu para outro cara e falou, ó, depois eu te dou, tá? Meu, não é, ó. O homem Deus, lá em cima é justo, cara. Meu pai falava, Deus não joga, mas fiscaliza, meu. Só tava de olho lá, aí, cara. Aí, pessoal, Los Condes, cara. Valeu, sempre, cara. De coração, insanos, de coração. E sempre tamo junto, boa, tá? Aqui é a parceria, né? Não, sabe que é por você, com você e pra você, que esses caras aqui, ó,
batalha pra caralho, tá? E tamo junto sempre. É. Saúde e paz, gente. Valeu, gente. Olha aí, ó. O resto tá lá, viu, ô Glauco? Tá tudo lá no kitzinho lá. O Almir separou, ó, tá tudo aqui, ó. Boné, tudo. Só que é o seguinte, né, meu? Ele tá de Los Contos, mas tem que respeitar ali o Insanos também. Valeu, gente. Valeu, hein, Almir? Um abraço, boa noite. Agora tá me devendo uma, hein? Tá, sempre tô te devendo. Almir é brother, né, Junão? Esse cara aí merece todo o nosso respeito, cara. Esse cara é irmãozão mesmo. Foi coincidência, não tem nada de marmelada, nem nada. O Eltivo nem sabia quem era Almir, né? O Glauco não tinha a mínima ideia. Quando vimos que ganhou o nosso Munhá, né? A gente ficou até feliz, porque é um amigo nosso. A gente ficou feliz. Eu não... A gente... Nós ficamos muito felizes que o Almir ganhou. Por outro lado, não ficamos porque eu deixei de vender uma camiseta pra ele, porque ele acabou ganhando, né, cara? Mas faz parte, cara. Isso aí é o que bom que foi ele. Ô, Almir, tamo junto, hein, velho? Siga Los Condes! Nem sempre dá pra gente falar de coisa positiva. A gente gosta sempre de focar no positivo e falar tudo. Mas a gente vai ter que abrir um parênteses agora pra manifestar nossa solidariedade. Porque infelizmente o André Manzato, Júlio, parentes do Junão, essa semana acabaram de perder a... O André perdeu a mãe e o Júlio perdeu a esposa, né? Infelizmente, por causa dessa doença aí, o Júlio conseguiu superar, o André conseguiu superar, a Bia conseguiu superar, mas infelizmente a mãe deles acabou, a Maria Alice acabou partindo. Deus chamou ela e ela cumpriu a missão dela aqui. Então, da minha parte do Junão, e eu acredito em todos vocês, fica aqui nosso sentimento, a nossa força, aqui nosso apoio. E galera, a gente sempre fala, dentro do capacete não pega Covid, mas vamos se cuidar, porque não tá brincadeira não. E vamos cobrar das autoridades que vacinem logo todo mundo. Que a partir do momento que tiver vacina, a gente vai poder ter liberdade, né, Junão, para fazer as coisas nossas. Que Deus proteja a Maria Alice lá em cima no céu. E que Deus dê força pro Júlio, pra Bia e pro André aí, que eles vão encarar uma barra pesada agora e a gente tá junto com eles, cara. A gente teve em Poços de Caldas há um tempo atrás e foi super bacana porque a gente encontrou um cara lá, muito gente boa. E ele tem uma V-Rod, cara, e a V-Rod que ele montou pra ele, tem uma história bacana. Se liga aí. O que é esse símbolo? É da Ordem Demolay esse. Pode levar embora. Ah, da Ordem Demolay. É presente. Aí. Conta pra mim, ursinho com... Não, sem floresta. Sem floresta. Sem floresta, velho. Meu, o cara tem a V-Rod aqui. Eu vou mostrar a V-Rod. Eu sei que é uma moto polêmica, mas ele deixou uma moto bem bacana. Deixa eu mostrar ela aqui. Ó, toda verde oliva. Tem um negócio legal escrito aqui, ó. Pátria e honra. É honra, né? Assinatura aqui, a assinatura do seu avô aqui, né? Nós vamos falar por que que tem isso aqui. Essa é uma V-Rod, que ano que é? 14. 2014? Por que você deixou a sua V-Rod desse jeito? Cara, eu deixei ela justamente em homenagem pro meu avô. Né? Pra quem não sabe da história, eu peguei ela por causa dele, literalmente. Se der pra contar, é tempo de vídeo, vamos contar a história inteira. Então vai, quando eu era pequenininho, meu avô, a gente sempre via Fórmula 1, MotoGP, e um dia ele mostrando uma revistinha da Harley. E eu vi essa moto, falei, cara, apaixonei nessa moto desde moleque. Uhum. E eu falei, pô, um dia eu vou comprar essa moto, né, bochei pra ele e falou, pô, quem sabe um dia. E 2 meses depois, ele morreu. Isso ficou na minha cabeça. Até que eu comprei a moto, tava andando e falei, meu, vou plotar ela. Né? Conversei com um amigo meu e falei, vou fazer um projeto pra ele. Né, e como ele serviu na Segunda Guerra. Vocês viram a moto toda verde militar do navio da Segunda Guerra, que foi literalmente pra isso, da Marinha Italiana que ele serviu. Ali, o Patria Honore, que seria Patria Honra da Itália, é o lema da Marinha da Segunda Guerra. E no verde do motor, a assinatura dele, que eu deixei literalmente pra ele. Quer dizer, teu avô era um ex-combatente. Sim. Do Brasil ou pela Itália? Pela Itália. Pela Itália. Caraca.
E aí você resolveu homenagear seu avô. Sim, sim. Cara, que legal. Então, quer dizer, isso aí é uma coisa que tem muito mais que o valor só da moto aí, ah, né, sim, cara? Sim, sem dúvida, sem dúvida. Caraca, velho, isso é legal pra caramba. Então, quer dizer, a história do seu avô tá aqui. É, eu deixei praticamente pra ele essa moto. Vamos dizer que era uma profecia dele e você acabou, né? Que ele falou, um dia você vai comprar a tua e você acabou comprando, ah, sim, né? Sim, praticamente. Caraca, você floresta, velho. Comprou aqui, ó, pro vô dele. Isso aqui... Meu, isso não tem valor, não é dinheiro, não é nada. Isso aí é uma coisa que, né? Ah, gente... eu falo que eu fiz que eu, de todo o coração. É. Mas aí quando eu mostrei pro meu pai, eu assim, eu fiz sem falar pra ninguém da família, eu peguei e fiz. Uhum. Meu pai chorou, meus tios choraram, não é, que minha como, moto, né, foi véio? Assim, um negócio sentimental. Pô, muito legal a história. Meu, pô, valeu, sem floresta. Posso fazer um momento de jabá? Lógico. Sim, vocês gostaram dessa moto, quiser acompanhar um pouquinho, né, a história de todo como foi feita essa produção, assim, tá lá no meu canal, chama Antoninizando pra quem quiser ver. Antoninizando, tá? No YouTube, né? Isso. Então, já vê, porque você tem toda a história dela. Tem, tá tudo documentado, tudo certinho, é? Tá? Então vê tem lá no... dia que eu vi a moto, tem tudo certinho lá. Antoninizando, vê lá no canal do Sem Floresta, tá? Agora, só mudar, quando é que você vai comprar a Harley? Ó, depois que eu passar dos 50, eu compro. Ai, ai, ai. Não é por nada não, mas para de imitar o Betão, hein? Molhei a buzina. Troquei o guidão. Eu fui parar na cadeia, meu. Seus loucos de Araque. E aí, rapaziada? Mocinha. Porque aquilo que é proibido é mais gostoso. É proibido proibir ou é proibido customizar? Terça-feira, 747-1947, uma geral do que você não pode ou não deve mudar na sua moto nesse nosso Brasil de Araque. Essa semana no Moto Diário, hein, meu? Traz cigarro pra nós. Coleção nova chegando dos Los Condes, então visita lá nosso site, a gente está com uma coleção nova em breve, inclusive é bem diferentona, né, cara, bem bacana. Pô, pessoal, vamos dar um apoio aí, quer dizer, curtiu, quer usar a camiseta? A gente vai ser honrado de ver a galera curtindo a camiseta nossa. Então, se curtiu, vai lá, entra no site, faz sua pré... compra, né? Porque a gente está trabalhando em pré-venda, já está em produção. E aí uma coisa importante, a gente está fazendo um preço de pré-venda promocional bem abaixo. Depois que a camiseta chegar, a gente vai aumentar e o valor vai ser outro. Então, quer garantir a sua? Garante agora, beleza? Vai ser bem melhor. Vê lá, tá bacana mesmo. E visita também nosso site, se inscreve no nosso site para receber nossos e-mails. A gente tem blog, tem o Instagram meu e do Junão, nosso, né, do Los Condes, do Junão também. Tem toda essa rede de coisas que a gente tem novidade. Inclusive, a gente tem um aplicativo que está rodando já, meio tá, já que você pode entrar no aplicativo, se inscrever lá, putz, coloca suas fotos lá, interage com a gente. E em breve vai ter mais novidade também, cara. Siga Los Condes! Junão, a Dyna começou em 91, né? E foi a Superglide, né? A primeira Dyna, né? Primeira Dyna foi a Superglide, a mais clássica de todas. Mas antes da Dyna nascer como Dyna, ela começou nos anos 70, cara. Em 1971, começou como Factory Experimental. Pegando o quê? O chassi e a suspensão traseira da Electra Glide e a frente da Sportster. Colocou tudo isso junto e começou ali a Factory Experimental, que foi um projeto do Willie D para começar, antes de começar a Dyna. Tem mais um monte de coisa bacana, a gente já está preparando o vídeo vai sair, o guia quase completo para você comprar sua primeira Harley ou upgrade. E a linha que a gente vai falar agora é Dyna. Então a gente já está contando um pouco de história para vocês saberem, uma curiosidade bacana. E vocês, meu, tem tanto modelo pré-Dyna, já indo pra Dyna, e da Dyna também, né, cara? Que, cara, eu acho que marcou uma boa parte da história da Harley Davidson, desde a FX até o final das Dyna em 2017, né? Tem muita história pra contar, cara. O vídeo vai ficar espetacular, estamos finalizando ele, vai sair, vai ser bem bacana, cara. Siga Los Condes. Às vezes a gente recebe umas mensagens de pessoas falando, pô, vocês só falam de Harley Davidson,
Ah, vocês só falam de moto assim, porque o povo é assim, o povo é assado. Velho, eu não sei falar do povo que vocês falam, eu vou falar da gente, de quem tá com a gente. A gente, por acaso, hoje tem Harley Davidson. Mas antes da gente chegar na Harley Davidson, meu amigo, a gente comprou um monte de moto, andou num monte de moto. Hoje a gente tem Harley Davidson por opção nossa. Não queremos nunca falar que a Harley é melhor que A, B ou C. Não achamos que a Harley é melhor que A, B ou C. E outra, se eu usar andar de Yamaha, eu vou andar. Se andar de Honda, eu vou andar. Se andar de BMW, eu vou andar. E qualquer... né, Junão? Vamos andar com qualquer moto. Então você que às vezes fala que ah, você só fala de Harley, não sei o que, o preconceito tá dentro de você, viu, irmão? Porque a gente não liga não. Se eu tivesse uma intrudinha 125 hoje pra eu andar, ia andar com ela felizão. Tá? Então, larga a mão desse discursinho de ódio, velho, e pensa na essência, você não conhece Los Condes. Então, quando você faz esse recadinho, você tá fazendo é pra você, velho, porque na gente não cabe não. Sabe por quê? A gente gosta de andar de moto, cara, tá junto de pessoa legal, que soma, que foca no positivo e que vê felicidade em cada momento da vida. A gente não tá com tempo para perder aqui, para ficar fazendo discursinho de ódio contra ninguém. A gente não tem, não quer perder tempo com coisa que não soma na nossa vida. O que a gente quer é ser feliz, cara. Em cima de uma moto, seja ela qual for, né, Junão? E na estrada, e com pessoas que a gente gosta, tá? Isso é Los Condes, velho. A nossa maneira de ver a vida é assim. Positivo, com felicidade, tá perto de gente que a gente gosta e na estrada, que é o melhor lugar do mundo para estar. Seja com a moto que for, beleza? Por isso que a gente tá firme aí e a gente agradece todo mundo que tá com a gente, né, Junão? Muito obrigado aí com vocês que estão cada dia chegando mais louco, a gente fica feliz pra caramba, a galera se afinando e cada vez se juntando mais. Isso aí faz a gente ficar muito feliz, porque a gente vê que sempre tem uma maneira boa de olhar pra vida, né? Apesar de tudo, velho, esse cara quer é lição de superação a cada momento. Então você, antes de fazer discursinho de mimimi, pensa nesse cara aqui, velho. Pensa na história dele, depois você reflete e vê se vale o comentário que você vai fazer. Tá na hora de meter marcha, né? Meter marcha já? Opa! Medo da patroa? Nada, que isso. Vambora, né, mano? Acabou o dia e o rolê foi muito massa, velho. Obrigado por tudo aí, vocês são foda. Isso aqui, mano, ó. Los Condes, cara. Los Condes, segue essa porra aqui, Los Condes, é nóis. Beleza, galera? Valeu, gente. Boa semana. Que todo mundo fica com Deus aí, abençoado aí por todo mundo. E vamos pra luta, velho. Valeu aí. Siga Los Condes. Bom dia. Bom, beleza? Siga Los Condes. Time can bring. Time has really let that beauty show. You gotta know. Time for everything that's on my